O time do Goiás se manda. Levantou para a área. Tem lá o Léo Gamalho. Foi para a dividida. A bola caiu para ele. Girou. Caiu e é pênalti. Marcado o pênalti em cima do Léo Gamalho. Reclamação dos jogadores do Bragantino. Olha quanta reclamação. O Léo Gamalho tentou girar ali na área. Caiu. Vamos rever. Tem o cartão amarelo para o Alan Mineiro. E foi com o braço, foi puxado pelo ombro ali, hein, Cacau? É, me parece que o Lucas, né, que Lucas faz a falta. 8 minutos do segundo tempo. Fez gol nos 5 últimos jogos, hein? E tem agora uma grande chance de fazer os... no sexto. Aliás, no último ele não fez, né? Vai partir para a bola o Léo Gamalho. Camisa 10 do time do Goiás na cobrança de pênalti. Partiu Léo Gamalho. Gol! Do Goiás, Léo Gamalho. Na cobrança de pênalti, bateu bem, bateu forte. Longe do Renan Rocha. O Goiás sai na frente. Goiás 1, Bragantino 0. Uma penalidade muito bem batida, com muita força, bem colocado, difícil, né, para a defesa do Renan Rocha. E o Goiás sai à frente, não faz uma grande partida, mas mudou um pouco nesse segundo tempo, foi um pouco mais à frente, foi mais agressivo, buscou as oportunidades. Aquela falta muito bem cobrada e muito bem defendida pelo Renan Rocha, bem cobrada pelo Léo Gamalho. Então o Goiás ali foi um pouco mais... O Lucas tirou mal, bem Léo Gamalho. Deixando ali pelo meio, brigou pela bola, caiu o pênalti. Caiu John Clay, pênalti em cima dele. E o árbitro não teve. E o artilheiro Léo Gamalho está posicionado para a cobrança. O Renan está pronto para fazer a defesa. E o cartão amarelo subindo ali. Vai para a bola Léo Gamalho. Autorização. O Renan Rocha vai se movimentando ali no gol para confundir ali o Léo Gamalho. É a chance do Goiás de definir a vitória aqui no Serra Dourada. Partiu para a bola Léo Gamalho. Novo Léo Gamalho na cobrança de pênalti, põe o Goiás na frente. Goiás 2, Bragantino 1 no finalzinho do jogo aqui no Serra Dourada. Torcedor faz a festa. Torcedor que já vinha mostrando sinais de descontentamento com o rendimento do time nesse jogo. Mas comemora uma vitória aí na base do pênalti. O Goiás chegou 2-1 em cima do Bragantino. O segundo de Léo Gamalho no jogo. Ele trocou de canto. Um ótimo finalizador, tanto de cabeça, agora também na bola parada.